Fala aí, galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Catec. E hoje eu trago para vocês o unboxing, primeiras impressões do meu mais novo Ultrabook pessoal. Eu estou falando aí do MacBook Air 2020. Galera, esse é o vídeo aí onde eu estou mais leigo para apresentar um produto para vocês. Antes de comprar essa belezura para mim, eu não tinha nem tocado em um MacBook, ou seja, sou zero familiarizado com o sistema, né, com o iOS da Apple. Mas eu resolvi comprar essa belezura por conta aí de inúmeras recomendações, vídeos que eu assisti e todos falam muito bem desse aparelho. Principalmente dessa nova versão, né, com um novo processador da Apple, M1. Esse novo processador da Apple promete aí uma revolução no mercado de processadores de equipamentos portáteis e realmente, pelo que eu pude ver, não é nenhum exagero. Como eu falei, eu vi aí inúmeros vídeos e todos mostram um desempenho realmente surreal desse bichinho, mesmo comparado com PCs, com notebooks bem mais caros que ele, te entregando aí um desempenho realmente surreal sem afetar a sua eficiência energética. Eu estou utilizando esse bichinho aí há 2 dias e vou ser bem sincero com vocês, galera. Eu tenho um PC de mesa que eu montei pro canal, uma máquina, uma verdadeira máquina que eu montei aqui para editar os vídeos do canal e que custou aí 3 vezes mais do que esse MacBook Air. Meu PC vem aí equipado com um i9 de 3.6 GHz, 64 GB de RAM, 5 TB de SSD, temos uma placa de vídeo RTX 2080 com 11 GB, ou seja, uma máquina mesmo, galera. E esse MacBook Air consegue ser ainda mais rápido do que esse meu PC e ainda trabalhar com renderização de vídeos que eu nunca consegui fazer com esse meu computador. Agora explica isso, galera. O trabalho que a Apple fez nesse chip M1 é inacreditável. Temos tudo integrado, processador, chip neural, placa gráfica e tudo isso em uma arquitetura aí de 5 nanômetros. É realmente uma obra-prima esse novo chip M1 que a Apple fez. Mas vamos para a mesa para que eu possa mostrar para vocês o que vem na caixa e tentar mostrar um pouquinho do desempenho dessa nova máquina que a Apple construiu, o MacBook Air. Bom, galera, então vamos lá para um unboxing, um pequeno review sobre o MacBook Air. Quando pegamos a caixa, já sabemos que temos aí um produto premium em mãos. A caixa realmente sensacional. Temos aqui a maçãzinha da Apple. Aqui já temos um perfil do MacBook Air. Ele é realmente bem fininho assim, é algo surpreendente. Já temos aqui as duas portas tipo C dele e aqui é escrita MacBook Air. Na parte traseira temos aqui poucas informações, mas se trata aí da versão com 8 GB de memória RAM. SSD aí de 256 GB, é essa versão que eu comprei do MacBook Air. Vamos abrindo aqui a caixa. Pera aí. Sai. Pronto, saiu. Tá aí logo o menino. Já de cara dá pra ver aqui a maçã gigantesca. Vamos deixar aqui de lado por enquanto para que a gente possa ver o que vem dentro da caixa. Como eu falei, eu já utilizei o MacBook para testar um pouco e também aprender um pouco antes de trazer esse vídeo para vocês. Então a única diferença vai ser que isso aqui vai estar enrolado, né? Esse cabozinho. É um cabo aí tipo C para tipo C. É um cabo bem grande, de 2 metros, se eu não me engano. É bem legal. Vem um cabo aí para você carregar o seu MacBook. E aqui também temos o carregador, pelo menos por enquanto na linha aí de MacBooks não retiraram o carregador da caixa. Então, pelo menos você vai conseguir carregar aí o seu MacBook sem problema algum. E aqui temos o quê? Que temos aqui dentro? Temos manualzinho de usuário, olha só, adesivinhos da Apple. Eu não sabia que tinha adesivo de cor diferente. Olha só, esse aqui é na cor do MacBook, né? Bem legal aí o adesivinho da Apple. E é isso que vem na caixa. Nada mais, bem simples, mas o suficiente para você já sair usando aí o seu MacBook Air. Tá aqui, ó. Vem aqui num plástico. Deixa eu virar ele aqui, tirar esse plásticozinho. Ah, esse barulhinho é bom demais. Que beleza, que beleza! Tá aí o menino, é muito bonito. Olha isso, galera, que top! Se tem uma coisa que a Apple sabe fazer, é acabamento, é design premium. E olha, é exatamente isso que temos aqui. Olha isso, que demais!
Ele e os parceirinhos deles aqui do lado. Muito fininho. Olha isso, galera. Essa aqui é a parte traseira, né? Dele. E aqui é a parte da frente. Olha como é que vai afinando. É muito, muito fino mesmo. Vamos dar uma olhada já nas entradas que ele tem, ó. Na parte traseira não temos absolutamente nada. Bem chapadona, né? Ele praticamente fica em pé. Fica em pé. Olha isso. Que doideira. Muito maneiro. Aqui temos um conector para fone de ouvido. Simples, para você conectar aí o seu fonezinho de ouvido. Aqui na frente não temos absolutamente nada. E do outro lado temos aqui as duas portas tipo C. É um design bem simples mesmo, embaixo não temos absolutamente nada. Ele não tem nenhum ventilador, nenhuma ventoinha, nada. Ele é muito clean, muito maneiro. Vamos abrir ele aqui e ele já vai e inicia. Já está a ligar aí o MacBook Air. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho o ângulo da câmera para ver se a gente consegue pegar ele todinho. Eu acho que agora já dá para ver ele todinho aí, ó. De boa, já está ligado e já iniciou aí o MacBook Air sem problema algum, muito rápido, está pedindo aqui a minha senha, vou digitar aqui minha senha rapidinho e pronto, ele já está iniciando, está fazendo aqui o último carregamento do boot, já para entrar aqui e ficar pronto para ser utilizado, pronto, já iniciou, olha isso galera, olha que top que temos aqui, olha essa tela, que espetáculo. Realmente sensacional e um design muito lindo que temos aqui nesse MacBook Air, começando, né, com esse teclado que é simplesmente magnífico. É um teclado aí com teclas butterfly, né, teclas borboleta, que é muito confortável de se utilizar. É um teclado retroiluminado. O que eu comprei aqui já é aqui todo em português, tem o cedilha, tem o tio, tudo de boa. E esse trackpad, né, essa área aqui de utilização simplesmente enorme, como vocês podem ver, muito boa de se utilizar e muito confortável, né, na hora da sua utilização ou uma utilização um pouco mais prolongada do MacBook. É realmente muito bom. Essa tela, como eu falei, é de excelente qualidade. Galera, que tela linda, que tela confortável de se ver e é realmente espetacular trabalhar numa tela com essa qualidade. Te entrega aí cores lindas, bem vibrantes, tem um brilho muito bom, não sei se vocês estão conseguindo perceber aí, ó, tá no brilho máximo, ele fica aqui, ó, brilho mínimo, é praticamente apagada, você tem como ajustar isso, isso quando você tá num ambiente escuro, na cama de noite, enfim, você consegue ajustar isso de boa. E aqui em cima, ó, aqui em cima temos a sua câmera, né, a sua câmera, o seu webcam, para você fazer as suas videochamadas, para você acessar aí o seu FaceTime. Não temos uma qualidade tão boa nessa câmera, mas enfim, cumpre o seu papel para um notebook, para um MacBook, tá? E aqui, ó, essas duas colunazinhas de áudio aqui, estéreo, são surpreendentes, tá? Deixa eu mostrar logo isso para vocês antes que eu esqueça. Abri aqui o Chrome. Olha isso, galera. Galera, esse áudio é simplesmente incrível, surreal para um bichinho tão pequeno e tão fino. A Apple fez um trabalho excelente aqui no áudio do MacBook Air. Mas voltando a falar da tela, acabei esquecendo de falar as especificações dela, né? É uma tela aí de 13.3 polegadas com resolução 2560x1600. E se trata de um equipamento bem pequeno. As dimensões dele são as seguintes. Temos 30,41 centímetros, aqui temos 21,4 e ele tem uma espessura. Como eu falei, é um menininho aí bem fininho, como vocês podem ver. Essa espessura máxima aqui dele é de 1,6 centímetros e ele pesa aí aproximadamente 1,290 kg. É realmente muito levinho. Só para que vocês tenham uma ideia, vou abrir ele aqui, ó. Já está pronto para trabalhar, ó. De boa, muito rápido. Ele não inverna, ele não carrega, ele não faz nada. Ele tá aqui, ó. Fechei novamente. Abri.
Pronto, tá pronto para trabalhar. Você não precisa esperar nada. É muito, muito rápido. E olha só, tô aqui com o iPhone 12 Pro Max em mãos. Galera, sem brincadeira. A lateral dele, ó, é mais fina do que o iPhone. Olha isso. Olha isso. É muito fininho, é muito fininho, é muito estiloso esse MacBook. Eu gostei demais, estou gostando demais aqui de utilizar essa belezura. Falando um pouco aqui da bateria, galera, a bateria desse menino também é um monstro. Eu utilizei ontem o dia inteiro, treinando, aprendendo um pouco a mexer no sistema, porque eu particularmente não sei mexer mesmo, sou bem leigo aí no sistema da Apple. E galera, ele durou aí, no final do dia ele estava ainda com 42%. Então você vai ter uma autonomia de bateria realmente excelente. Estamos falando aí de uma bateria de 49,9 watts-hora com carregamento de 30 watts. A autonomia aí que a Apple promete é 15 horas de navegação na internet ou 18 horas de visualização, vídeos e filmes. Galera, isso é magnífico. Outra coisa muito legal que ele possui também é o Touch ID, que fica aqui nesse botãozinho. Eu vou vir aqui, ó, bloquear a tela. Bloqueei. Tá aqui, ó, pedindo aqui para acessar com o Touch ID. Basta eu colocar o dedo e pronto, ele já desbloqueou. Vocês viram a velocidade disso? Mais uma vez. Vou vir aqui. Bloquear a tela. Olha isso. Já foi. É muito rápido esse Touch ID. Tudo que ele faz é numa velocidade realmente surreal que eu não estava acostumado. Como eu falei, é a primeira vez que eu estou utilizando um Mac e eu estou completamente apaixonado no quesito aqui fluidez de sistema. Falando em fluidez, sistema e tudo mais, essa gracinha que eu comprei vem equipada aí com o chip M1, que é o novo processador da Apple, né, que eu falei aí no início, com 8 GB de memória RAM, 256 GB de SSD. E galera, muita atenção que você tem que configurar isso na hora da sua compra, tá? Ele tem aí a possibilidade de até 16 de RAM e também um SSD de 2 TB, porque não tem como abrir ele e colocar mais memória, não. Ele é tudo compacto, tudo lacrado, então comprou, é isso que você vai ter. E com relação à informação aí do OS, né, sobre esse Mac, vou até abrir aqui para que vocês possam ver, ele tá aí no macOS Big Sur, que é aí um novo sistema totalmente otimizado para esse novo chip da Apple, que é aí o Apple M1. Deixa eu fechar aqui e vamos navegar um pouquinho nele para que vocês possam ver a fluidez. O que que eu estou falando quando eu falo aí que ele é extremamente fluido, né? Vou abrir aqui o Google Chrome, vou abrir também aqui mensagens, fotos, mapas, contatos, a Apple TV, Music, podcast, Numbers, vou abrir tudo aqui, tudo. App Store, Final Cut já está aberto, enfim, abri uma porrada de coisa, né? E vocês viram como ele foi abrindo rapidamente tudo? É muito, muito fluido. Eu posso vir aqui também fechar tudo, ele vai fechar tudo com a maior tranquilidade possível. Olha isso, é muito fluido. Realmente eu tô impressionado com relação aí à fluidez que temos nesse MacBook, galera. Todo mundo falou, todo mundo em vídeo estava falando sobre isso, mas eu sinceramente estava ainda com um pouco de pé atrás. Falei, não é possível que tenhamos aí uma diferença tão grande em relação a um computador com Windows, mas sim, temos sim uma diferença absurda e é isso que você vai ter aqui. Uma fluidez, uns gráficos muito bonitos, é realmente excelente aqui a experiência, né, de se utilizar um MacBook. Só para que vocês tenham uma ideia, eu fiz uma gravação aqui com o meu Galaxy Note 20 Ultra, em 8K, olha isso, pressionei, ele já abriu aqui, vou dar play, pronto. Consegue reproduzir aí vídeos em 8K com tranquilidade, coisa que o meu PC monstruoso não consegue. Ele realmente engasga para reproduzir aí conteúdos em 8K, e aqui ó, tá extremamente fluido. De boaço, ó, consigo deixar aqui, eu posso até deixar isso aqui em segundo plano. Vou diminuir aqui o volume só, só vou diminuir o volume aqui da mídia e posso abrir aqui o Final Cut, que tá com esse vídeo aqui em 8K para edição, e olha isso. Olha a velocidade disso. Galera, quem trabalha com edição em Windows, vai sacar do que eu tô falando. É impossível você ter essa fluidez aqui, ó. Isso aqui, ó, passar na timeline e o vídeo ser reproduzido aqui, um vídeo em 8K, galera, isso é surreal, é realmente
sensacional a capacidade de processamento desse MacBook. E galera, eu tô gostando demais. Eu espero que eu tenha conseguido passar um pouco da experiência, um pouco da minha empolgação de utilizar esse MacBook. Eu realmente estou gostando demais. Para mim, valeu super a pena, tá? Não sei se para você vai valer, mas olha, é Apple, né? Apple tem aquela durabilidade incrível, mesmo se tratando de um produto caro, você sabe que você vai ter ele aí por pelo menos 5 anos com tranquilidade, sem que ele comece a ficar lento, engasgar e tudo mais, como acontece aí nos computadores com Windows. Eu gostei demais e é muito simples. Abaixou, colocou aí, você pode colocar até no envelope, né? De boa, porque é bem fininho, pronto, leva para qualquer lugar, ele é super silencioso porque não tem ventoinha nem nada, então é muito top. Só montar aí o kit, ó. iPhone 12 Pro Max, Apple Watch, temos aqui o AirPods Pro com o Mac Air, olha que kitzinho top, hein? E vale lembrar que tá rolando o sorteio aí do iPhone 12 Pro Max. Se você ainda não se inscreveu, vai na descrição do vídeo e se inscreva. Galera, o vídeo foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, deixa o joinha. Se não gostou, deixa o joinha também, não custa nada. Se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações sempre que um vídeo novo sair. E até o próximo vídeo. Valeu, galera!